Vamos fazer essa sobremesa maravilhosa de amendoim? Rápido e fácil? Então, pegue a caneta e o papel, assista o vídeo até o final e vamos para a receita. Pessoal, para a nossa receita de mousse de amendoim, a gente vai utilizar uma caixinha de leite condensado, duas caixinhas de creme de leite, uma xícara de 240 ml de amendoim torrado sem casca e sem sal. E amendoim para a gente decorar. Duas gelatinas sem sabor. Eu vou utilizar duas gelatinas, pessoal, porque eu vou levar esse mousse para essa forma com furo no meio. Então, se eu colocar uma gelatina só, ele vai demorar para dar consistência. E eu quero que meu mousse fique pronto logo. Então, eu vou utilizar duas gelatinas, mas se caso vocês quiserem fazer no refratário, ou tiver paciência para o mousse pegar consistência, né? Pode estar utilizando só um envelope de gelatina de 12 gramas. E aqui, gente, eu vou estar untando essa forminha aqui com um fio de óleo e vou passar o papel toalha nela, né? Para quando eu for desenformar, meu mousse não ficar grudado, né? Vou mostrar para vocês passo a passo essa receita maravilhosa. Aqui, pessoal, eu vou estar adicionando os 240 ml de amendoim. Vou colocar as duas caixinhas de creme de leite. Vou colocar agora a caixinha de leite condensado. Ai, a formiguinha aqui, não tem problema não. Como dizia minha mãe, formiga é bom para as vistas, né? Uma pequenininha só não mata não. E aqui, gente, eu vou colocar 3 colheres de leite ninho, para dar aquela cremosidade maravilhosa, né, no nosso mousse. Vou levar isso aqui para bater e depois eu vou colocar a gelatina, né? Já já mostro para vocês. Agora, pessoal, que eu já bati o nosso mousse de amendoim com a gelatina, né? Agora eu vou estar untando essa forma aqui, né? Um fiozinho de óleo. E a gente vai com papel e vamos passar em toda a parte, né? Inclusive no meio aqui também. Vou untar ela aqui e já volto para mostrar para vocês. Já untei nossa forma, né? E agora a gente vai colocar nosso mousse aqui dentro, né? Gente, isso aqui tá maravilhoso. Aqui, pessoal, se vocês quiserem também jogar amendoim aqui dentro, pode, hein? Eu acho que eu vou jogar uns amendoim aqui dentro. Eu adoro amendoim. Vou passar uma colher nele aqui, pra ele afundar pra dentro aqui. Prontinho, pessoal. Agora eu vou levar para gelar, né? Passei a colher aqui, coloquei os amendoim para dentro, que eles não estavam querendo afundar. E depois eu vou mostrar para vocês o resultado, né? Aí, pessoal, nosso mousse já está pronto, né? Já ficou bem firme. Agora a gente vai passar uma faquinha aqui ao redor. E a gente vai virar ele no prato, né? A gente passa a faquinha com bastante cuidado, né? Pra ele não quebrar. Passa assim também ao redor.
E a gente vai virar ele agora. Pessoal, nosso mousse de amendoim já ficou pronto. Olha que delícia, gente. Muito fácil de fazer, muito rápido. Eu finalizei ele com amendoim. Eu bati o amendoim no liquidificador, né? E joguei por cima para decorar. E está pronta a nossa sobremesa fácil de amendoim. Espero muito que vocês tenham gostado. E se não é inscrito, já se inscreva aí no canal. Já vai deixando aquele like pra gente. Compartilhe com os amigos essa receita. E muito obrigada a todos vocês por estarem aqui comigo todos os dias. Beijos e até o próximo vídeo.